Fala galera, beleza? Como é que você tá? Seguinte, quinta-feira, dia de atualização semanal e vamos conferir todas as novidades. Lembrando que hoje teve manutenção estendida e, cara, vamos ter ban em algumas contas aí pelo PES Mobile, hein? Então, vem comigo. Ah, temos novidades sobre Neymar. Um provável dia de lançamento da cartinha especial do Neymar. E também já temos confirmação do Haaland, send over. Então, vem comigo e vamos conferir tudo isso. Bora lá! Primeiro vamos baixar o dado e descobrir se a gente vai tomar ban, né? Vamos ver se a gente vai tomar ban hoje. Cara, eu não faço nada de errado, filho. Então, vamos deixar rolar. Quem pisa na bola uma vez com a Konami não quer pisar de novo, velho. Então, eu já aprendi a lição e hoje tô safe, garoto. É isso. Então, manutenção concluída, a manutenção dos nossos servidores foi concluída às 10 UTC, 15 de setembro de 2021. Então, vamos fechar isso daqui, compensação do admin, 10.000 GP. Fala dele, fala do admin, é isso, vamos fechar isso aqui. Suspensão de contas dispositivo. Observe que este anúncio está sendo enviado a todos os usuários, então você também vai receber, mesmo sem perder a conta, beleza? De acordo com nossos termos de uso, suspendemos algumas contas e dispositivos que pareciam ter envolvimento com roubo de Konami ID e conta de jogo, beleza? Então, esse é o motivo de algumas contas estar sendo banida. É isso. Vamos fechar isso daqui. Temos Play of the Week, os melhores da Euro. Temos Icon Moments, e cara, Icon Moments do Arsenal. Bergkamp, Ljungberg e Pires. Temos aqui também Nakamura. Eu já tenho o Nakamura, uma versão do Nakamura, né? Temos Joyce e é isso. Vamos fechar isso daqui. 10.000 GP, né? Claro. Vamos recuperar tudo, porque eu tenho algumas moedas sobrando. É isso mesmo, garoto. 406 de futebol points, 250 moedas My Club e é isso. Antes da gente ir pro Pack Opening, temos algumas informações sobre Neymar e Haaland. Temos algumas informações de uma suposta data de lançamento do Neymar. Seguinte, dia 22 de setembro de 2021. No caso, na próxima quinta-feira, vai vir uma box do Barcelona. Eu não sei como que a Konami vai fazer, porque até esse momento a Konami ainda não colocou imagens do Neymar dentro do game. Então, não sei como que ela vai fazer. Os rumores na comunidade de PES é que o Neymar vai vir dia 22, beleza? E o Haaland vai vir no domingo, 11 horas da noite, beleza? Uma box com vários jogadores jovens e Haaland tá entre eles, com send over. É isso mesmo. Fala aqui nos comentários se você vai correr atrás de um desses players, porque tá show de bola. Então é isso, vem comigo, vamos comprar aqui algumas moedas pra gente fazer packing open, beleza? E fala nos comentários quem foi que você tirou. A gente ainda nem viu, né? Vou pegar 800 moedas do My Club. Vou ficar só com essas. Porque a próxima semana você vai estar ligado, né? Porque o negócio vai ficar bem sinistro. A gente tem bastante empresários para rodar. Beleza? Temos aqui Icon Moments do Arsenal, como eu já falei. Temos Bergkamp, um excelente jogador. Temos aqui também Ljungberg, MLE e Pires MLE também. Bergkamp, além de jogar de segundo atacante, ele joga de meio atacante. E é um excelente jogador de meio campista, cara. Passe rasteiro, passe alto. Finalização excelente. Ah, e ele também joga de centroavante. Vai vendo. Essa aqui é a forma física dele, resistência. E um ponto do Bergkamp. Se você jogar com ele de titular, todas as partidas ele vai precisar ser substituído. POTW. E esse POTW tem alguns jogadores... Ah, garoto. Tá aí, ó. Donnarumma, mano, Donnarumma tá God, enfim. Temos aqui Harry Kane, temos aqui Maguire da Inglaterra, temos aqui também Bonucci, campeão. Esses aqui são jogadores meio que destaques da Euro. Esse muito provavelmente vai ser o último empresário da Eurocopa. Não vou rodar aqui, vou rodar aqui no Arsenal. Vamos gastar 8 vezes aqui no Arsenal. Vamos começar nossas contratações e fala aqui nos comentários, quem foi que você tirou? Qual foi o jogador que veio pro seu time? Ó, nesse pack eu já tenho o Pires, Ljungberg e Bergkamp eu não tenho, mas eu quero Bergkamp. Beleza, Konami? Então é isso. Sim. Internet faltou.
Brincadeira, hein, Marreco? Tá aí? Normal. Deu aquela bugada, mas não foi na cartinha que a gente queria, né? Então, avança. Temos aí Éder Militão. O Éder Militão eu já vendi várias vezes e ele sempre vem pro meu time. Então, pode vender que fica tranquilo. Ele vai voltar. Contratar, segunda tentativa, jogador normal. Aí, Espanha outra vez. Bola preta, Isco. Beleza. Só que agora a gente quer um Black, hein? Um Black Ball e Icon Moments. Então, você vai lá embaixo, contrata. Agora, normal. Lembrando que a semana passada eu rodei, tirei jogador. Luiz Araújo. Mano, eu não conheço esse cara não. É BR, velho. Não conhecia. Tá aí. Lembrando que semana passada eu rodei, tirei um Icon Moments, mas repetido. Vai vendo. É isso. Vamos contratar aqui outra vez. Nossa. Mano. Brasil. Agora sim. A vir jogador do Brasil. Quem é? Camisa 19. Flamengo. Manda um jogador que eu não tenho. Esse eu tenho. Tô falando? Não. Não tenho. Michael. Boa. Vamos contratar nossa... Acho que é a quinta tentativa? Normal. É isso. Nata de Bergkamp. Por enquanto. Inglaterra. Avança. Hector Bellerin. Ainda temos três, né? Três tentativas. Ó, vou apertar aqui, ó. Vou apertar aqui e vou fazer um triângulo aqui. Beleza. Temos centroavante, Cavani, Salah. Agora você contrata. Nossa. Não vem, né, Konami? Tá difícil. Portugal é bola prata. Avança porque é Benfica. Falta aí mais duas tentativas. A gente tá ficando falido. Já tá terminando. Tá acabando. Então é isso. Contratar? Nada. Meu amigo, nada de Icon Moments. Nossa última tentativa agora. Sem moedas? Nada. Cara, tava na esperança de vir algum Icon Moments nesse pack. Não veio. Espero que a Konami esteja guardando uma surpresa. Pra quando o Neymar vir, é, aí sim a gente consegue tirar. Espero muito. Mas é isso. Fala aqui nos comentários se você tomou o ban, quem foi que você tirou. E é isso. Vou ficando por aqui. Valeu. Ah, e fala se tá ansioso pra box do Neymar. Tamo junto. Valeu. Fui. Hold on just